ideia, assim como está no mote da nossa campanha Maranhão Terra de Encantos, é gerar encantamento para as pessoas que nos visitam e mostrar a diferenciação dos nossos atrativos culturais, da nossa festa, em relação às outras festas juninas do Nordeste. Eu fiquei completamente emocionada, realmente me perturbou, fiquei com o olho cheio d'água, achei muito lindo. Me parece fantástico assim chegar e bailando junto com os outros. Muchas gracias. Eu amei a música, eu amei a fantasia, a dança, a simpatia, que acho que tem que ser muito divulgado mesmo. Vem,